Vamos verificar como regularizar o CPF para se cadastrar no auxílio emergencial. A Caixa Econômica Federal disponibilizou na terça-feira, agora dia 7, no site um aplicativo por meio do qual autônomos, né, e desempregados e MEIs podem solicitar o auxílio emergencial de R$ 60, tá? R$ 600. Então nós vamos verificar aqui como regularizar o CPF, né? Por causa que uma das condições desse auxílio é que o CPF seja regularizado. E muitas vezes a pessoa vai lá e verifica que o CPF não está regularizado, tá? No final eu vou colocar alguns links, eu vou colocar no nosso vídeo. No final eu vou colocar os links essenciais aí para que a gente vai tratar aqui, tá? Um pouquinho de paciência aí, tá, pessoal, para que a gente explique direitinho a situação, tá? Eu sei que vocês já querem partir para regularizar a situação lá, né? Para entrar nos links e já começar a resolver, tá? Mas um pouquinho de paciência aí, cara. Vamos ver aí o que a gente tem aí para apresentar até, né? Depois que vocês ouvirem aí toda essa explicação, tá? Vai lá com toda a segurança lá e resolve a situação, tá? Meu objetivo aqui simplesmente é auxiliar o pessoal aí que está precisando aí desses R$ 600, tá? E só isso, tá? Então, alguma coisa aí que eu disser meio errado aí, vocês podem corrigir aí nos comentários, tá? E tudo mais, tá? Você sabe. Bom, mas vamos lá direto então, tá? Então, o CPF precisa estar regularizado para que o cadastro no programa de auxílio emergencial seja analisado, né? Então, aquilo que eu falei, né? O CPF precisa estar regularizado, tá? E quando vocês entrarem lá no um dos links lá para verificar a situação cadastral do CPF, tá? Vai ter que aparecer aqui, ó, situação cadastral regular, tá? Aqui vai aparecer o número do CPF, o nome da pessoa, a data de nascimento, né? E aqui, então, tem que aparecer regular, tá? Se não aparecer regular, é que tem problema aí, tá? Vamos voltar aqui. Os trabalhadores que querem fazer parte do auxílio emergencial de R$ 600 anunciado... na terça-feira, dia 7, pelo governo, relatam dificuldades para fazer o cadastro porque estão com problemas no CPF, tá? Internautas relatam problemas para fazer o cadastro para receber o auxílio emergencial por causa das pendências encontradas da Receita Federal. Entre os relatos estão dados que não conferem com os da Receita, dados não encontrados na Receita, CPF pendente de regularização sem ter sido suspenso, CPF com situação inválida no cadastro, irregular na Receita, CPF desatualizado na base da Receita Federal, impossibilidade de fazer o cadastro mesmo regularizando o CPF. Então, essa aí é os relatos, né? É diverso, né? Mais uma vez, é a burocracia contra o cidadão, tá? Segundo a Caixa Econômica Federal, o Ministério da Cidadania e a Receita Federal, né, a gente fazendo busca, a gente já vê que os trabalhadores devem proceder conforme a gente vai explicar, então, para conseguir fazer o cadastro regular do CPF. Tá? Então, o CPF precisa estar regularizado para que o cadastro no programa do auxílio emergencial seja analisado. Se estiver suspenso, pode haver, né, se ocorrer aqui a situação aqui de suspenso, né? Aparecer suspenso, pode haver uma pendência na declaração do imposto de renda ou na justiça eleitoral. Isso significa que o contribuinte pode não ter feito alguma declaração de imposto de renda que ele deveria fazer, tá? Ou ter se ausentado de votar e ter multas pendentes com a justiça eleitoral, tá? Então, ou ele não votou e deveria ter votado, e aí tem uma multa lá para pagar na Justiça Eleitoral, ou ele já recebia um valor em um determinado momento da vida ativa dele, né? E aquele montante que ele recebia se exigia que ele fizesse a declaração, e ele não fez a declaração, né?
Então, é uma dessas situações aí. Então, quem tiver com pendência na Justiça Eleitoral por débitos decorrentes da ausência de votações, pode emitir a guia de multa, né, no site do TSE, que vai ser esse aqui, ó, nesse link aqui. Quitação de multas. Vou guardar um pouquinho aqui, o nosso computador aqui está lento, tá? Esse link aqui do TSE Jus, eleitor, título. Não se preocupe com isso aqui, tá? Com o link. Eu vou colocar embaixo do nosso vídeo, tá? Mas é esse aqui, tá? Aí vai ter aqui um formulário para ser preenchido para resolver essa situação, tá? Esse computador está um pouquinho lento aí. Então, quem estiver com pendência na Justiça Eleitoral por débitos, né, acessa lá o site do TSE e regulariza lá, tá? Outras pendências que levam a irregularidades no CPF são o cadastro do contribuinte incorreto ou incompleto, multiplicidade ou fraude nos cadastros. Isso aí pode acontecer, pessoal. Veja abaixo os tipos de situação cadastral do CPF que podem ser encontrados, tá? Então, quando nós acessarmos esse site aqui, que é o comprovante, que a gente vai fazer uma consulta aqui, né, para verificar a situação, comprovante de situação cadastral, nesse link aqui. Mais uma vez, não se preocupe que eu vou colocar esses links no final, tá? Bem explicadinho. Aqui vai colocar o número do CPF, a data de nascimento, que não sou robô, e consultar, tá? Coloca o número do CPF, data de nascimento e aperta aqui não sou robô e consulta, né? Data de nascimento, só números, tá? Depois ele ajusta as barras aqui. Quando for acessar essa página aqui, provavelmente se navegar no Firefox ou talvez nos outros navegadores, poderá aparecer uma mensagem de que está bloqueando essa página, tá? Mas aí vai ali e tem um linkzinho, aceita os riscos, né? Pode acessar, tá? Que é um problema de certificado, tá? Que esses sites da Receita, eles têm um certificado de validade, que se o navegador não tiver esses certificados atualizados, dá essa mensagem, tá? Mas daí a gente vai lá, aceita os riscos e vai funcionar direitinho, tá? Então, outras pendências que levam a irregularidades, então, a recepção, um cadastro contribuinte incorreto, incompleto, multiplicidade, fraude, né? Então, vai aparecer, quando nós acessar aquela página, né, vai aparecer o CPF regular, pendente, suspenso, cancelado, nulo, tá? Que é o que a gente vai achar aqui nesse comprovante de situação cadastral, né? Aqui, ó, a situação cadastral vai aparecer regular, né? Ou aquelas outras situações aqui. Regular, pendente de regularização, suspensa, cancelada, titular falecido, nulo, tá? Então, regular, não há nenhuma pendência no cadastro do contribuinte. Então, pode ir lá no aplicativo, site da Caixa e tentar e fazer o cadastramento lá para receber os R$ 600. Pendente de regularização, o contribuinte, nesse caso, o contribuinte deixou de entregar alguma declaração do imposto de renda pessoa física nos últimos 5 anos. Suspensa quando o cadastro do contribuinte está incorreto ou incompleto. Cancelado. Nessa situação, o CPF foi cancelado por multiplicidade, em virtude de decisão administrativa ou judicial. Titular falecido quando for incluído o ano de óbito. E nula foi constatada a fraude de inscrição e o CPF foi anulado aqui, né? Titular falecido. Esses cadastros aí de registros de óbito, né, eles informam a Receita Federal, né, os óbitos lá, data dos óbitos lá, o nome das pessoas. E vai aparecer então para determinadas pessoas, pode aparecer falecido. De acordo então com a Receita Federal, a situação cadastral pendente de regularização, que é essa aqui, ó, se resolve com o envio da declaração de imposto de renda do ano ausente, ainda que em atraso, tá? Então,
tem que mandar, descobrir qual era o ano, qual é o ano que está pendente a declaração e enviar essa declaração, tá? No caso que esteja suspenso aqui, tá? A Receita pede que o contribuinte que possui título de eleitor regularize a situação em seu site, tá? O link é serviços, receita, fazendas, CPF, regularizar, default. Vamos ver aqui. Pedido de regularização, é nesse link aqui, né? Pedido de regularização, tá? Veja bem aqui, ó, a situação de regularização do CPF só é permitida para a situação cadastral suspensa. Em caso de dúvida, verifique a situação cadastral do seu CPF no link situação cadastral, né? Que é esse aqui, ó. Clicando em situação cadastral, eu vou para esse aqui, tá? Onde a gente verifica a situação cadastral. E aqui a gente faz o pedido de regularização, nesse link. Então, possui título de regulariza, né? Se ele possui o título de regulariza a situação cadastral no seu site. Sem o título eleitor, se ele não tem, o cidadão deve comparecer a uma agência do Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal ou dos Correios e pagar uma taxa de R$ 7,00, tá? Então, 600 menos 7, tá? Mas, de qualquer forma, teria que regularizar, tá? E para saber a situação cadastral, o contribuinte deve acessar este link, né? Então, é o link que eu já mostrei aqui, né? Que vai aparecer esse comprovante de situação cadastral, né? E a gente vai ter que acessar aqui para verificar a situação cadastral, né? Primeira coisa, né? Pelo site da Receita, só é possível solicitar a regulação de CPF quando a situação cadastral estiver suspensa. Só quando a situação cadastral estiver suspensa que vai ser possível solicitar a regularização, né, pelo site da Receita. Quando o contribuinte tiver problemas por dados desatualizados, como nome, endereço, telefone, status bio, a Receita recomenda fazer o seguinte: dirigir-se com os documentos pessoais, documento de identificação com uma foto, né, identidade com uma foto, título de eleitor, certidão de casamento e documento que comprove o CPF do solicitante. Há uma agência do Correio, Caixa Econômica Federal ou Banco do Brasil, pagar uma taxa de R$ 7,00. Através da internet, preenchendo um formulário disponível no site da Receita, né? Que é esse aqui. Eu vou mostrar agora. Pedido de regularização. Alteração de dados cadastrais. Alteração de dados cadastrais. Né? Aqui, ó. CPF alterar default. CPF alterar default ASP. O nosso formulário aqui, ó. CPF alterar default ASP, tá? E, por fim, nós temos no site da Receita há um tira dúvidas para regularizar a situação do CPF, né? Que é esse link aqui, o tira dúvidas, tá? Eu vou colocar lá também, né? O que é CPF, todo cidadão é obrigado a ter cadastro CPF, onde fazer a inscrição, tá? Então, esses são os links que eu vou colocar aqui, neste, embaixo do nosso vídeo aí que eu vou colocar no YouTube, tá? Então, pessoal, resumindo, tá? São 5 links essenciais, né? O da emissão da guia da multa do site do TSE, o link para solicitar a regularização do CPF no site da Receita, o link para saber a situação cadastral do CPF na Receita Federal, quando o contribuinte com problemas com dados desatualizados como nome, endereço, etc., estado civil, né? Também vai para a Receita, e o tira dúvidas, tá? 5 links essenciais aí para nós poder se cadastrar e regularizar o CPF, tá? Então, boa sorte a todos.